21 de dezembro. Você sabe qual data é essa? Vendo as imagens de praia, talvez fique mais fácil. Adivinhou? E se colocarmos imagens de academia? Gente malhando, suando a camisa. Agora ficou fácil, né? Quem pensou no verão, acertou. Oficialmente, a estação começa em dezembro. Mas as academias estão lotadas de pessoas se preparando para o período mais quente do ano. E essa época tem tudo a ver com exercícios físicos. Afinal, existe uma hashtag que bate qualquer outra nas datas que antecedem essa época. A hashtag Projeto Verão. É, mas não adianta publicar a hashtag nas redes sociais e não praticá-la na vera. Os adeptos do Projeto Verão querem fazer o quanto antes as pazes com a balança. E para isso, correm contra o tempo. A pessoa tem que cuidar um pouquinho da alimentação, né? Final de semana dá aquela segurada na cervejinha e vim diariamente para a academia, erguer peso aí para ficar em dia com a academia, né? Com peso, com corpo. Eu dou uma mudada na alimentação, dou uma cortada no carboidrato, tenho um acompanhamento nutricional para isso e dou uma focada nos exercícios aeróbicos também, cardio, corrida, escada. Todo mundo muda, a Nutri muda também. Eu trabalho com isso e é muito importante, não só no Projeto Verão, mas o verão ele dá um impulso, né, para você continuar no ano. Então tudo que é para motivar é válido e aí os resultados são maravilhosos no final do ano. Todo mundo gosta de estar mais sequinho pro verão, pro ano novo, as festas estão chegando também. Isso mesmo, Carolina. A instrução de um profissional ajuda e muito no processo desse famoso projeto. Nem todas as pessoas têm noção dos seus limites, das suas capacidades e aonde quer, como chegar onde elas querem chegar. Então é sempre importante procurar, desde uma avaliação médica inicial até um apoio do educador físico, fisioterapeuta ou o que é que seja. Mesmo sendo algo que supervisionado por um profissional é saudável para quem o adota, o foco de quem adere ao projeto foge um pouco do que deveria ser prioridade. O Projeto Verão, por si só, é um projeto estético, né? O bom, felizmente, as pessoas, muitas dessas pessoas que começam no verão pegam gosto pelo exercício físico, porque é uma atividade que vicia e elas mantêm-se fazendo isso pelo ano inteiro. Há aqueles que, por desejarem resultados imediatos, acabam optando por métodos que podem acarretar problemas na saúde. Os anabolizantes, infelizmente, eles servem muito para isso, mas as pessoas têm que entender que o exercício não é objetivo. O objetivo não pode ser só a estética, né? As pessoas têm que procurar saúde. Se uma pessoa que faz um projeto verão, ela já não passou o ano inteiro fazendo atividade física, então a tendência é que no próximo ano, ela, após o uso do anabolizante, ela pare de novo e isso vira um ciclo que não faz sentido. Então, recado dado. Aderir ao projeto verão com a ajuda de um profissional dá e muito certo. Mas nada de pular etapas, hein? A partir de dezembro já pode acrescentar até mais uma hashtag. Partiu Praia!